Deus, boa tarde. Estamos aqui no Balneário Camboriú, já saindo. Polícia Rodoviária Federal a 1 quilômetro. O bonito vai começar agora. Mas tudo é bonito, né? Mas o... limite municipal, Balneário Camboriú, Itapema. Bem-vindos a Itapema, capital catarinense de ultraleves. Hã? Deu pra sentir aí, né? A sensação, a adrenalina. Polícia Rodoviária Federal. Os caminhões estacionados aí, os caras estão tudo curtindo a praia. Estão tudo curtindo as praias. Olha aqui, para vocês verem aí. Praia, oh, o mar Itapema. Santa Catarina. Olha essa praia. Eita coisa linda, viu? Você tá doido, moço? Como diz o mineiro, né? Você tá doido, moço? É bonito demais, senhor. Então, como ele diz aqui, mas tchê, que bagual. Porto Belo, Tijuca, Florianópolis. Meus amigos, canal Adman Jerônimo, o chofer aqui por Santa Catarina, BR-101, governador Mário Covas, litoral catarinense. Muito bonito, viu? Santa Catarina, sempre tá cheio. Tem uma viagem que eu vim aqui em BH buscar uma máquina em Caxias. Eu trouxe meu filho mais velho, Pablo, era vivo ainda. Ele amou essa região aqui. Caramba, é outro mundo. É outro Brasil, pai. É verdade. Muito bonita essa região. Muito rica. E as praias são muito bonitas. Muito bonita, mas...
o trânsito, meu amigo, você tá doido, viu? Olha aí. São 16h44, 36 metros no nível do mar. Fazendo 27 graus aqui agora. 27. Você vai ali virado no dedão. Tá tudo parado. Rapaz, não vou correr com esse carro. Vai. Tá andando devagarinho. Quando eu voltei passar, ele inventou de acelerar. Então deixa ele aí. Se segura que tem nego fazendo merda. Vai dar merda, vai dar merda. Onde diz aquela mosquinha? Não. Pensando de você, cidadão. Vamos fazer prédio, hein? Tá, diminuiu de novo. Dá pra fazer palhaçada, rapaz? Tem que pesar, mesmo se tiver com um cavalinho, tem que pesar. Ele tem uma câmera ali, ó. Quarentinha, quarentinha. Itapema, Perequê, as praias. Da última vez que eu passei aqui pra hoje, tem prédio demais. Fazia tempo que eu passei. Muito prédio bonito aqui. Itapema vai ficar para trás e Porto Belo é aí na frente.
não aceitamos ser moneda estrangeira. Isso é para os argentinos e argentinos, bolivianos, paraguaios, chilenos, que vem tudo para cá. Mas a maioria é argentina. Às vezes eles querem pagar com peso. Dinheiro deles, viu? Ali. Mas por que só tem esse pedágio? Porque a maioria deles tudo vem só pra cá. Nem passar o pedaço aí na frente. Quatro e dez por eixo. 8:20 aqui. 8:20 não, 12:30. A gente vem para Randon também. Tá aí, canal Adman Jerônimo, chofé. Agradeço a vocês inscritos. Os que não são inscritos aí, tenham, por favor, se inscrevam aí pra ajudar o canal a crescer. Comenta, respeitando as diretrizes do canal do YouTube, e dá aquele like pra ajudar o canal. Compartilha nas redes sociais. Tem também aí no Facebook, canal Adman Jerônimo, chofé. E também no Instagram, canal Adman Jerônimo ou Chofé. Esqueci desse posto com o avião, vou mostrar pra vocês. Antigo aquele avião. Passeando.
almoçava, antes do dia. Tijucas, agora o Porto Belo. Eles vão andando da garim, tá vendo? É isso que nós crescemos. Daí de repente, você quer ultrapassar e desacelera. Aí você fica atrás dele e fica assim.
240 quilômetros. Agora.
É, meus amigos, encerrar o vídeo por aqui. Tá ficando tarde, escurecendo. Do canal Adman Gerônimo, chofer, muito obrigado a vocês pela companhia. Espero que tenham gostado aí. Aqui na 101, Santa Catarina, Paraná. Não tem mais ainda. Inscrito aí, se inscreva, ajuda o canal, compartilha, comenta, respeitando as diretrizes do canal do YouTube. Dá aquele like para ajudar o canal e ajuda o canal a crescer. Valeu? Fiquem todos com Deus, que Deus abençoe cada um de vocês. Canal Adman Gerônimo, chofer, Instagram, Facebook. Vamos pular também. Valeu? Fui!